A névoa densa envolvia as torres irregulares do castelo de sangue negro, como um sudário que sussurrava segredos ancestrais. Erguia-se no coração das montanhas esquecidas, onde o vento uivava como almas penadas e as florestas antigas guardavam maldições mais velhas que o tempo. Era um lugar de lendas sombrias, onde humanos e criaturas da noite forjavam tratados frágeis, selados com sangue e promessas quebradas. Ali, no reino de Eldoria, uma terra fictícia tecida de invernos eternos e verões efêmeros, o rei lobisomem reinava sobre os seus. Seu nome era Thorn, o Alfa Eterno, um ser de pelagem prateada e olhos que ardiam como brasas, descendente de uma linhagem amaldiçoada pela lua cheia. Elara era apenas uma criada, uma sombra insignificante nos corredores labirínticos do castelo. Aos 22 anos, ela carregava o peso de uma vida marcada pela rejeição. Filha de camponeses pobres nas vilas ao pé das montanhas, fora vendida como tributo aos lobisomens quando criança, para aplacar a fúria de uma antiga aliança. Seus cabelos castanhos, desgrenhados e presos em um coque simples, emolduravam um rosto pálido, salpicado de sardas que ela odiava, pois a faziam se sentir exposta, vulnerável. Seu corpo, curvilíneo, mas marcado por cicatrizes de maus tratos na infância, vergões de um pai alcoólatra e uma mãe ausente, a fazia se encolher nas roupas cinzentas e surradas. "Você não é nada", ecoava em sua mente a voz do intendente, um homem cruel que a tratava como lixo, mas Elara sonhava com pertencimento, com um lugar onde sua gentileza não fosse pisoteada. Naquela noite de outono chuvoso, o ar estava carregado de tensão. Os caçadores haviam chegado às portas do castelo, um grupo de humanos fanáticos das Terras Baixas, liderados por Lord Garrick, um nobre de Eldoria cujos olhos faiscavam com ódio ancestral. Eles alegavam que o rei lobisomem violara o Tratado de Lua Sangrenta, o pacto que mantinha a paz entre humanos e Lycans há gerações. "Ele devora nossas crianças", gritava Garrick, sua voz ecoando pelos salões de pedra fria. Armados com flechas envenenadas e lâminas de prata, os caçadores exigiam audiência, mas todos sabiam que era uma emboscada. O castelo fervilhava de sussurros, os servos humanos tremiam, os lobisomens rosnavam nas sombras, e o ar cheirava a tormenta iminente. Elara limpava os degraus da escadaria principal quando ouviu o tumulto. Seus baldes de água suja tilintavam em suas mãos trêmulas. Ela vira o rei Thorn apenas de relance, em noites de lua cheia, quando ele se transformava em uma besta imponente, uivando para o céu estrelado. Seus olhos, aqueles olhos âmbar que pareciam devorar almas, a perseguiam em sonhos. Não era medo puro, era algo mais profundo, uma faísca de curiosidade misturada a uma dor que ela não compreendia. Por que uma fera como ele carregaria tanto peso? Pensara certa vez, espiando-o em um jardim nevado, onde ele olhava para o horizonte com uma solidão que espelhava a dela. O intendente a empurrou para o lado enquanto corria para a sala do trono. "Fique fora disso, sua inútil", rosnou ele. Mas Elara não obedeceu. Algo a impelia adiante. Um instinto que ela atribuía à sua própria marginalidade. Ela seguiu o grupo, escondendo-se atrás de tapeçarias tecidas com fios de prata que representavam batalhas antigas entre homens e lobos. A sala do trono era um antro gótico. Colunas esculpidas com garras e presas, um trono de ébano entalhado com runas que brilhavam fracamente sob a luz de tochas. No centro, Thorn estava de pé, sua forma humana imponente, alto, musculoso, com cabelos negros caindo como uma cascata sobre ombros largos. Vestia uma capa bordada com o emblema do lobo prateado, mas seus olhos traíam a fera interior, faminta e vigilante. Lord Garrick avançou, flanqueado por 6 caçadores, arcos prontos. "Rei Thorn, sua raça é uma praga. O tratado foi rompido quando seus lobos atacaram nossas vilas. Entregue-se, ou moriremos todos nesta noite." A voz dele era venenosa, ecoando os preconceitos que dividiam Eldoria. Humanos viam Lycans como monstros sedentos de sangue, enquanto os lobisomens carregavam o fardo de maldições que os isolavam do mundo mortal. Thorn riu, um som grave que reverberou como trovão.
Vocês vêm à minha casa com mentiras, Garrick. Seus ataques são ecos de suas próprias caçadas. O tratado perdura porque eu permito. Seus guardas Lycans, em formas semi-transformadas, rosnaram, garras estendidas. A tensão era palpável, o ar crepitando como antes de uma tempestade. Garrick ergueu a mão e uma flecha sibilou, mirando o peito do rei. Elara agiu sem pensar. Seu coração martelava. Memórias de abusos passados. O pai a batendo por ser fraca demais, a impulsionando. Ela se lançou para a frente, interpondo-se entre a flecha e Thorne. O projétil roçou seu ombro, rasgando a carne e tingindo seu vestido de vermelho. Dor lancinante a invadiu, mas ela ficou de pé, ofegante, os olhos fixos nos caçadores. Parem! Ele não é uma fera. Ele é o guardião deste lugar. O salão congelou. Os caçadores hesitaram, surpresos por uma mera criada a usar tal ato. Thorne, com os olhos arregalados, estendeu a mão e a puxou para trás de si. Seu toque firme, mas surpreendentemente gentil, contra sua pele. O cheiro dele, terra úmida, pinho e algo selvagem, a envolveu, fazendo seu pulso acelerar. Ele a examinou, o ferimento sangrando, e uma ruga de preocupação cruzou sua testa marcada por cicatrizes de batalhas antigas. "Por quê?" murmurou ele, sua voz um rosnado baixo, apenas para ela. Seus olhos âmbar perfuravam os dela, como se vissem além da dor e da insegurança. "Por que morreria por uma fera como eu?" Elara engoliu em seco, o sangue escorrendo por seu braço. As palavras saíram trêmulas, mas firmes. "Por quê? Eu sei o que é ser vista como monstro. E você não é." Os caçadores recuaram um passo, o momento de dúvida os enfraquecendo. Thorne se endireitou, sua presença alfa dominando o espaço. "Levem-nos para as masmorras", ordenou aos guardas, sem desviar o olhar dela. Enquanto os Lycans arrastavam os intrusos, ele a guiou para fora da sala, seu braço ao redor de sua cintura, um gesto protetor que a fez questionar tudo o que sabia sobre si mesma e sobre ele. A chuva batia nas janelas altas, e nas sombras do castelo, algo antigo começava a despertar. Um laço forjado em sangue e coragem, desafiando as maldições que os separavam. Mas Elara não sabia ainda que aquele ato a colocaria no centro de uma teia de intrigas. Tratados rompidos, poderes ancestrais e um amor proibido, que poderia salvá-los ou destruí-los. A névoa lá fora engrossava, e com ela as sombras de seu passado e futuro se entrelaçavam. A chuva caía em lençóis prateados contra as janelas em arco do castelo, transformando o mundo exterior em um borrão de sombras e névoa. Elara tropeçava levemente ao ser guiada por Thorne pelos corredores sinuosos, o braço dele ainda firme em sua cintura, um apoio que queimava através do tecido rasgado de seu vestido. O ferimento no ombro latejava como um coração exposto, o sangue quente escorrendo em riachos finos que manchavam a pedra fria do chão. Ela mal conseguia processar o que havia feito, ou o que ele havia dito. Aquelas palavras, "por que morreria por uma fera como eu?", ecoavam em sua mente como um uivo distante, carregadas de uma vulnerabilidade que contrastava com a imponência do rei. Thorne a levou para uma câmara adjacente à sala do trono, um aposento que poucos mortais pisavam, a Sala das Sombras Eternas. As paredes eram forradas de tapeçarias antigas, tecidas com fios de prata, que retratavam a linhagem dos Lycans. Lobos ancestrais emergindo de névoas primordiais, selando pactos com deuses esquecidos. No centro, uma lareira crepitava, lançando danças de fogo sobre um espelho alto e oval, emoldurado por garras de ferro negro. Diziam que aquele espelho revelava não o reflexo físico, mas a essência verdadeira, cicatrizes da alma, desejos ocultos. Elara evitou olhá-lo. Ela sabia o que veria. Uma garota quebrada, indigna de tal heroísmo impulsivo. "Sente-se", ordenou Thorne, sua voz um ronco baixo que vibrava no ar úmido. Ele a depositou em uma cadeira estofada com peles de lobo, o couro macio contrastando com a rigidez de seu corpo tenso. Seus olhos âmbar fixavam-se no ferimento, e por um instante ela viu neles não fúria, mas uma preocupação crua, como se o sangue dela o ferisse também. Thorne se ajoelhou diante dela.
um alfa eterno, rei de criaturas imortais, ajoelhando-se como um servo. Seus dedos, calejados por séculos de garras e batalhas, roçaram sua pele ao rasgar mais o vestido, expondo o corte irregular. O toque era elétrico, enviando arrepios que nada tinham a ver com a dor. Eu não pensei, murmurou Elara, a voz fraca, enquanto ele pegava um frasco de um armário oculto nas sombras. O líquido dentro brilhava com um tom avermelhado, como sangue diluído em luar. Uma poção ancestral, feita de ervas das florestas amaldiçoadas e essência de Lycan. Foi instinto. Os caçadores. Eles mentem. Eu ouvi os sussurros nos vilarejos. São eles que provocam as caçadas, culpando vocês para justificar sua ganância por terras. Thorn pausou, o frasco a meio caminho de sua pele. Seus cabelos negros caíam sobre o rosto, sombreando as cicatrizes que marcavam sua mandíbula. Marcas de uma maldição antiga, quando sua linhagem fora amaldiçoada por uma deusa da lua, forçando-os a uma existência dividida entre homem e besta. Você fala como se nos conhecesse, criada. Mas você é humana, frágil como as flores que murcham no primeiro gelo de Eldória. Por que arriscar sua vida por um monstro que devora mundos? Ela ergueu o queixo, apesar da fraqueza que a invadia. O intendente sempre a chamara de inútil, seu pai de aberração sardenta, e até sua mãe, antes de abandoná-la, sussurrara que ela era uma carga. Mas ali, sob o olhar penetrante de Thorn, algo se agitava, uma faísca de força que ela nem sabia possuir. Eu não vejo monstros em vocês, eu vejo solidão, como a minha. Nas noites de lua cheia, quando você uiva para as montanhas, não é raiva, é dor. Eu sei disso porque vivo assim todos os dias. Ele aplicou a poção, e o líquido ardeu como fogo líquido, mas logo uma sensação de formigamento se espalhou, costurando a carne com magia sutil. O cheiro de terra úmida e pinho emanava dele, misturando-se ao seu próprio aroma de sabão simples e suor de trabalho. Thorn estava perto demais. Seu hálito quente roçava sua clavícula, e Elara sentiu o coração disparar, uma tensão sensual que a envergonhava. Seus seios subiam e desciam com respirações ofegantes, e ela se odiou por isso, por desejar o toque de uma fera quando mal se sentia digna de um olhar. Você não entende o que desperta, disse ele, finalmente se afastando, mas sem recuar completamente. Seus olhos desceram para o espelho, e Elara seguiu o olhar, relutante. No reflexo não via apenas seu rosto pálido e sardento, mas camadas mais profundas, vergões fantasmas de chicotadas antigas, olhos castanhos cheios de um vazio que ansiava por preenchimento. E Thorn, no espelho, ele era mais do que o rei. Era um lobo solitário, preso em correntes de sangue e tratados quebrados. O tratado de lua sangrenta não é só palavras em pergaminho, é selado com sangue de ambos os lados. Humanos como Garrick o usam para nos caçar, alegando violações que eles mesmos provocam. Mas você, seu sangue agora carrega um traço da minha essência. Isso pode despertar algo em você, ou destruí-la. Elara tocou o ombro curado, sentindo uma pulsação estranha, como se veias ocultas se agitassem sob a pele. Medo e excitação se entrelaçavam em seu peito. Eu não tenho medo, pelo menos não de você. As palavras saíram antes que pudesse contê-las, e o silêncio que se seguiu foi carregado, o crepitar da lareira o único som além da chuva incessante. Thorn se ergueu, imponente como uma montanha viva, e estendeu a mão. Venha, não pode voltar aos degraus agora. Os servos sussurrarão, e Garrick ainda trama nas masmorras. Você fica sob minha proteção esta noite. Seu tom era autoritário, mas havia uma suavidade, um convite velado para algo mais. Elara hesitou, olhando para a mão calejada, garras retraídas, mas sempre presentes. Aceitar significava cruzar uma linha, de sombra insignificante para peça em um jogo de reis e maldições. Ela pegou a mão dele, sentindo o calor percorrer seu corpo como uma promessa proibida. Juntos, saíram da sala, rumo aos aposentos reais, onde as tapeçarias sussurravam lendas de amores que desafiavam a morte. Lá fora, a névoa das montanhas esquecidas se adensava, e nas profundezas do castelo,
Os prisioneiros Lycans rosnavam, sentindo a mudança no ar. Elara não sabia que seu ato havia ativado uma profecia antiga. O sangue de uma humana pura, misturado ao de um alfa, poderia quebrar a maldição da solidão eterna. Mas também atrairia inimigos, não só caçadores, mas traidores dentro do próprio bando de Thorn, que viam nela uma fraqueza para o rei. Enquanto subiam a escadaria em espiral, iluminada por tochas que dançavam como espíritos inquietos, Elara sentiu uma lágrima escorrer. Não de dor, mas de uma esperança frágil. Pela primeira vez, não se sentia sozinha nas sombras. Thorn apertou sua mão, um gesto silencioso, que dizia mais do que palavras. Talvez, naquela teia de intrigas e uivos, eles pudessem encontrar redenção um no outro. Mas o caminho à frente era pavimentado com espinhos de prata e corações partidos, e a lua, espiando através das nuvens, sorria com dentes afiados. Os aposentos reais do castelo de Sangue Negro eram um labirinto de opulência sombria, onde o ar carregava o perfume de incenso antigo e resina de pinheiros das montanhas. As paredes de pedra negra, entalhadas com runas que pulsavam fracamente como veias sob a pele, erguiam-se até um teto abobadado, salpicado de constelações pintadas que imitavam o céu noturno de Eldória. Uma cama imensa dominava o centro, coberta por peles grossas de lobos ancestrais, macias como um abraço proibido, mas frias como o inverno eterno que cercava o reino. Janelas altas, remolduradas por vitrais que retratavam uivos sob luas sangrentas, deixavam entrar a chuva torrencial, transformando o quarto em um casulo de ecos e sombras dançantes. Thorn soltou a mão de Elara com relutância, como se o toque os unisse por fios invisíveis de destino. Ele fechou a porta pesada atrás deles, o rangido ecoando como um rosnado abafado. "Aqui ninguém a perturbará", disse ele, sua voz grave cortando o silêncio úmido. Seus olhos âmbar varriam o quarto, vigilantes, como se esperasse inimigos nas trevas. Elara ficou parada no limiar, o ombro agora curado, latejando com uma energia estranha, um formigamento que se espalhava pelo peito, despertando sensações que ela mal compreendia. O vestido rasgado pendia de seu corpo, expondo a curva de seu ombro, e o decote salpicado de sardas que ela tanto desprezava. Sentia-se nua, não só pela roupa, mas pela exposição de sua alma. Ele a vira no espelho, além das cicatrizes físicas. Eu não mereço isso", murmurou ela, recuando um passo em direção à porta. Seus pés descalços afundavam no tapete tecido com fios de lã de ovelhas montanhesas, tingido de vermelho como sangue fresco. Memórias inundaram sua mente. O pai, bêbado nas noites frias da vila, gritando que ela era uma aberração inútil, batendo com um cinto até a pele rachar. A mãe, olhos vazios, abandonando-a aos mercadores que a venderam como tributo. "Criadas como eu voltam para os porões, não para câmaras de reis." Sua voz tremia, carregada de uma insegurança que a fazia encolher os ombros como se quisesse desaparecer nas sombras. Thorn se aproximou, devagar, como um predador que não queria assustar sua presa. Ele ergueu o queixo dela com um dedo, forçando-a a encará-lo. Seu toque era quente, contrastando com a frieza do castelo, e enviou um arrepio por sua espinha. "Você acha que isso é misericórdia?" "Não, Elara. É necessidade." O nome dela saiu de seus lábios como uma carícia rouca, e ela piscou surpresa. Ninguém a chamava assim, exceto em sussurros de pena. "Seu sangue agora carrega o meu. A poção não é só cura, é um laço, antigo como as maldições que nos prendem. Se os caçadores descobrirem, usarão você contra mim. Ou pior, contra si mesma." Ela engoliu em seco, o coração martelando contra as costelas. O laço, ele falava como se fosse inevitável, uma corrente forjada em rituais esquecidos. Nas lendas que os servos contavam ao redor das fogueiras, pactos de sangue entre humanos e Lycans despertavam poderes adormecidos, mas também atraíam a fúria da lua. Elara sentiu uma pulsação no ombro, como se algo selvagem se agitasse em suas veias.
um eco distante de uivos. Eu não pedi isso, sussurrou, mas não recuou. Seus olhos castanhos encontraram os dele, e ali, na profundidade âmbar, viu o reflexo de sua própria solidão. Séculos de reinado isolado, amaldiçoado a nunca envelhecer, mas a carregar o peso de uma matilha dividida. Mas eu não me arrependo, não do que fiz na sala do trono. Um sorriso sombrio curvou os lábios de Thorne, revelando presas ligeiramente alongadas. Um lembrete de sua natureza dual. Ele se afastou, indo até uma mesa baixa, esculpida em ébano, onde uma garrafa de vinho tinto repousava, escuro como sangue coagulado. Serviu 2 taças, o líquido girando como névoa em redemoinho. Beba, acalma o fogo do laço. Ele estendeu uma taça, e quando ela aceitou, seus dedos se entrelaçaram por um instante. Uma faísca de tensão sensual que fez o ar crepitar. Elara bebeu, o vinho amargo e terroso deslizando pela garganta, aquecendo seu ventre. Sentou-se na beira da cama, as peles roçando suas coxas nuas, e pela primeira vez não se sentiu suja ou indigna, apenas viva, exposta a um desejo que a aterrorizava. Enquanto Thorne se sentava ao seu lado, mantendo uma distância respeitosa mas carregada, o castelo pareceu prender a respiração. Lá fora, a tempestade rugia, trovões ecoando como o rugido de uma matilha enfurecida. "Conte-me sobre você", pediu ele, surpreendendo-a. Sua voz era baixa, quase vulnerável, contrastando com o alfa imponente que comandava exércitos de sombras. Porque uma humana, vendida como tributo, defenderia um rei que o mundo chama de monstro? Elara hesitou, a taça tremendo em sua mão. As palavras saíram em um fluxo, como uma confissão longa retida. Minha vida foi de rejeições. Meu pai me batia por ser fraca, minha mãe me deixou porque eu era uma carga. No castelo, o intendente me usa como trapo, dizendo que minhas sardas me fazem feia, indigna. Eu me escondo nas sombras porque é mais seguro. Mas você... Eu vi você nas noites de lua, sozinho no jardim, olhando para as montanhas como se doesse. Não é fome de sangue. É fome de algo real. Eu sei o que é isso. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, e ela as enxugou furiosamente, envergonhada. Mas Thorne não riu. Em vez disso, estendeu a mão e limpou uma lágrima com o polegar, o gesto gentil como uma brisa de verão em meio ao inverno. Você vê o que outros ignoram, murmurou ele, sua respiração quente contra sua orelha. O cheiro dele, selvagem, primal, a envolveu, fazendo seu corpo reagir de formas que a deixavam corada. Seus seios se apertaram contra o vestido rasgado, e ela cruzou os braços combatendo o calor que subia. Minha maldição é eterna. Rei de uma corte imortal, mas preso à solidão. O tratado de lua sangrenta nos força a aceitar tributos como você, mas eu nunca toquei em um, até agora. Seus olhos desceram para o pescoço dela, onde uma veia pulsava, e Elara sentiu um puxão, como se ele pudesse ouvir o sangue correndo misturado ao dele. Antes que pudesse responder, um rugido ecoou pelos corredores, não da tempestade, mas de algo mais próximo. Portas batendo, vozes rosnando. Thorne se ergueu como uma sombra viva, garras se estendendo ligeiramente. Traidores, sibilou ele. Alguns no meu bando cobiçam o trono e veem você como fraqueza. Ele a puxou para si, protetor, o corpo musculoso pressionando contra o dela por um breve e eletrizante momento. Fique aqui, eu cuido disso. Elara agarrou sua capa, o coração disparado não só de medo, mas de uma determinação recém-nascida. Não sozinho. Se o laço é real, então eu luto com você. As palavras a surpreenderam, mas pareciam certas, como se o sangue dele tivesse despertado uma força adormecida em sua alma quebrada. Thorne a olhou, um brilho de admiração em seus olhos, misturado a desejo contido. Então venha, minha corajosa sombra. Juntos, eles saíram para os corredores, onde as tochas tremulavam como almas em agonia, e a intriga se desenrolava como uma teia de aranhas prateadas. Nas masmorras, Garrick tramava com aliados inesperados, e a profecia do sangue puro começava a se manifestar, um amor que poderia curar maldições ou incendiá-las. A chuva caía impiedosa,
e nas sombras de Eldória, o destino uivava por mais. Os corredores do castelo de Sangue Negro pareciam vivos naquela noite. As paredes de pedra negra pulsando com o eco distante de rosnados e o crepitar das tochas que lutavam contra a umidade da tempestade. A chuva martelava o teto como garras invisíveis, infiltrando-se pelas fendas e formando poças que refletiam as chamas tremulantes como olhos acusadores. Thorne avançava à frente, sua silhueta imponente cortando as sombras, os músculos tensos, sob a capa bordada com o lobo prateado. Elara seguia logo atrás, o coração disparado como um coelho encurralado, mas com uma determinação que a surpreendia. O laço de sangue em suas veias formigava, um calor selvagem que a impulsionava, como se o espírito de uma matilha adormecida despertasse em seu peito frágil. "Traidores no meu próprio bando", murmurou Thorne, sua voz um rosnado baixo que reverberava pelas curvas do labirinto. Seus olhos âmbar brilhavam na penumbra, farejando o ar carregado de traição. Eles cobiçam o poder do Alfa, e Garrick os envenena com promessas de ouro e terras livres de Lycans. Seu ato na sala do trono os enfurece. Vê em você como a fraqueza que pode derrubar o Tratado de Lua Sangrenta. Ele parou em uma interseção, onde uma tapeçaria rasgada pendia, retratando uma antiga batalha. Lobos dilacerando caçadores sob uma lua vermelha, selando um pacto com sangue derramado em altares de pedra. Elara tocou o ombro curado, sentindo a pulsação ritmada, como um segundo coração batendo em sincronia com o dele. O vestido rasgado roçava sua pele, expondo as curvas que ela sempre escondera, e o ar frio a arrepiava, misturando-se ao calor crescente em seu ventre. "Eu não sou fraqueza", disse ela, a voz firme apesar do tremor. Memórias de humilhações passadas, o intendente rindo de suas sardas, chamando-a de marca de impureza, a impulsionavam. "Se o laço me mudou, então use isso. Eu sinto. Algo se mexendo dentro de mim, como uivos ecoando nas montanhas." Thorne virou-se para ela, o rosto marcado por cicatrizes antigas, iluminado por uma tocha próxima. Seus olhos se demoraram em seu rosto, traçando as sardas como constelações proibidas. E por um instante, a tensão entre eles crepitou como relâmpagos da tempestade lá fora. Ele estendeu a mão roçando os dedos em sua bochecha, um toque que enviou faíscas por sua espinha. "Você desperta o que eu enterrei há séculos, Elara. Um alfa não se curva, mas você. Você me faz questionar a maldição." Sua voz rouca carregava uma vulnerabilidade crua, o peso de imortalidade solitária, reinando sobre uma corte de sombras, mas ansiando por um toque mortal que pudesse curar as feridas da alma. Antes que ela pudesse responder, um rosnado ecoou de uma passagem lateral e 3 figuras emergiram das trevas, Lycans em formas semi-transformadas, pelagens cinzentas eriçadas, olhos amarelos faiscando com ódio. O líder, um beta chamado Draven, alto e marcado por tatuagens rúnicas de lealdade quebrada, avançou com garras estendidas. "Thorne, sua fraqueza humana nos condena." Cuspiu ele, a voz distorcida em um grunhido bestial. "Garrick nas masmorras oferece aliança. Entregamos você e Eldória será nossa. Essa criada, seu sangue puro é veneno para a matilha. Ela quebra o equilíbrio do tratado." Os outros 2 Lycans flanquearam Draven, rosnando, suas presas à mostra sob a luz dançante. O ar cheirava a fúria primal, misturado ao ozônio da chuva que vazava do teto. Thorne se posicionou à frente de Elara, seu corpo se transformando parcialmente, ombros alargando, garras brotando das unhas. "Vocês juraram lealdade ao Alfa Eterno", rugiu ele, a voz ecoando como trovão. "O Tratado de Lua Sangrenta não é barganha para traidores. Seu ódio por humanos como ela é o que nos isola nas montanhas, condenados à solidão que eu carrego sozinho." Draven riu, um som gutural e cruel, e lançou-se para a frente, garras cortando o ar. Thorne desviou, contra-atacando com uma velocidade sobrenatural, suas presas cravando no ombro do traidor. O combate irrompeu em um caos de rosnados e impactos, as peles rasgando contra a pedra. Elara recuou contra a parede, o coração na garganta. Mas o formigamento em seu sangue se intensificou, uma visão borrada invadindo sua mente.
flashes de uivos ancestrais, de uma deusa da lua tecendo maldições em fios de prata. Não era medo paralisante, era poder. Um eco da linhagem de Thorn fluindo em suas veias. Um dos Lycans menores virou-se para ela, olhos famintos fixos em seu pescoço exposto. "Humana imunda!" rosnou ele, saltando. Elara ergueu as mãos instintivamente e algo se libertou. Uma onda de energia sutil, como névoa prateada, emanando de seu ferimento curado. O Lycan parou no ar, congelado por um instante, como se veias invisíveis o prendessem. Ela sentiu o laço pulsar, uma conexão que a ligava a Thorn, e gritou: "Pare! Isso não é o que a matilha precisa!" Sua voz ecoou com uma autoridade inesperada, carregada de emoção crua, a rejeição de sua infância transformada em escudo. O Lycan caiu, atordoado, e Thorn aproveitou, derrubando Draven com um golpe final que ecoou como osso quebrando. Os traidores jaziam imóveis, ofegantes, enquanto guardas leais surgiam das sombras, arrastando-os para as masmorras. Thorn, ofegante, sangue escorrendo de um arranhão em seu peito, virou-se para Elara. Seus olhos âmbar ardiam com uma mistura de fúria e admiração, o peito subindo e descendo em respirações pesadas que destacavam os músculos definidos. Ele se aproximou, limpando o sangue de sua boca com o dorso da mão. "O que foi isso?" Você usou o laço, como uma alfa em potencial." Elara tremia, o poder residual formigando em sua pele, mas o cansaço a invadiu, misturado a uma euforia sensual. O toque dele, mesmo ausente, ecoava em seu corpo como uma promessa. "Eu não sei. Senti você em mim, a dor, a solidão e a força." Lágrimas quentes escorreram, não de fraqueza, mas de alívio. Pela primeira vez, sua impureza, as sardas, as cicatrizes, parecia um dom, um elo com algo maior. Thorn a puxou para si, o abraço protetor envolvendo-a como peles quentes em meio à tempestade. Seu corpo pressionava contra o dela, o calor primal contrastando com o frio do castelo, e Elara sentiu o desejo florescer, um fogo lento que a fazia corar. "Você não é mais só uma sombra, Elara. É o despertar da profecia. Sangue puro misturado ao alfa quebra a maldição da solidão eterna." Sua respiração quente roçou sua orelha, enviando arrepios que se concentravam em seu ventre. Mas atrai perigos maiores. Garrick nas masmorras trama com mais traidores e a lua cheia se aproxima. Seu poder pode nos salvar, ou nos condenar a um amor que o mundo proíbe. Enquanto os guardas arrastavam os prisioneiros, o castelo pareceu suspirar, as runas nas paredes brilhando fracamente como veias acordadas. Elara enterrou o rosto no peito de Thorn, inalando seu cheiro de terra e selvageria, sentindo o coração dele bater em uníssono com o seu. A chuva lá fora amainava, mas as sombras de Eldória se adensavam, prometendo confrontos que testariam não só sua coragem, mas o laço frágil entre uma criada quebrada e um rei amaldiçoado. Nas profundezas das masmorras, Garrick sorria nas trevas, sussurrando alianças que poderiam incendiar o tratado e libertar monstros piores que lobos. O destino uivava, e eles, entrelaçados, marchavam para o abismo. A névoa da tempestade se infiltrava pelas fendas das masmorras do castelo de Sangue Negro, transformando o ar em um véu úmido e opressivo que grudava na pele como dedos frios. As paredes de pedra irregular, escavadas nas entranhas das montanhas esquecidas, ecoavam com o gotejar incessante da água e os rosnados abafados dos prisioneiros. Tochas presas em suportes enferrujados lançavam sombras alongadas, dançando como espíritos inquietos sobre grades de ferro forjado com runas que pulsavam fracamente, selando maldições antigas. Ali, no coração sombrio de Eldória, o cheiro de mofo, sangue e desespero se misturava ao ozônio residual da chuva, criando uma sinfonia gótica de decadência e poder reprimido. Thorn descia os degraus íngremes com passos decididos, sua capa esvoaçando como asas de corvo atrás dele. Elara seguia ao seu lado, o braço dele protetoramente ao redor de sua cintura, um gesto que a ancorava contra o pânico crescente em seu peito.
O laço de sangue ainda formigava em suas veias, uma pulsação ritmada que ecoava os batimentos dele, como se seus corações se fundissem em um uivo compartilhado. Seu vestido rasgado roçava as pernas, expondo a pele sardenta que ela outrora odiava, mas que agora parecia marcada por um destino inevitável. O confronto nos corredores havia despertado algo primal nela, uma faísca de poder que a aterrorizava e excitava, misturando medo a uma tensão sensual que a deixava corada sob o olhar penetrante de Thorne. Não devíamos vir aqui sozinhos, sussurrou Elara, sua voz ecoando baixa contra as paredes úmidas. O ombro curado latejava com uma energia sutil, como se raízes ancestrais se entrelaçassem em sua carne, ligando-a à maldição da linhagem Lycan. Memórias de sua infância, o pai a arrastando pela vila como uma carga inútil, os mercadores rindo de sua fraqueza humana ao vendê-la como tributo, a assaltavam fazendo-a questionar se merecia tal proximidade com um alfa eterno. Os traidores e Garrick. Eles nos querem mortos. Thorne parou em uma plataforma intermediária, virando-se para ela com olhos âmbar que ardiam como brasas na penumbra. Sua mão subiu para acariciar sua bochecha, o polegar traçando as sardas como se fossem runas sagradas. Você não é mais prisioneira de sombras, Elara. O laço nos une contra eles, sinta isso. Ele pressionou a palma contra o peito dela, sobre o coração acelerado, e uma onda de calor se espalhou. Visions borradas invadindo a mente dela. Florestas antigas, sob luas prateadas, pactos selados com sangue em altares de pedra, uma deusa da lua tecendo fios de destino entre humanos e feras. O toque dele era elétrico, despertando um desejo profundo que a fez prender a respiração. Os seios subindo contra o tecido fino, o ventre se contraindo em uma ânsia proibida. Antes que pudesse responder, um riso rouco ecoou das profundezas, cortando o ar como uma lâmina. Ah, o alfa e sua vadia humana! Que laço patético para quebrar o tratado de lua sangrenta! A voz de Lord Garrick emergiu de uma cela próxima, iluminada por uma tocha solitária. Ele estava acorrentado a uma parede, os pulsos marcados por ferro envenenado com essência de prata, mas seus olhos cinzentos faiscavam com malícia calculada. Ao seu lado, nas sombras, Draven, o beta traidor, agora acorrentado e ofegante, rosnava fracamente, o ombro sangrando do confronto anterior. Outros Lycans renegados murmuravam nas celas adjacentes, seus olhos amarelos fixos em Elara, como predadores farejando fraqueza. Thorne avançou, garras retraídas mas prontas, sua presença dominando o espaço como uma montanha viva. Suas alianças fedem a traição, Garrick. Vocês provocam as caçadas nas vilas para culpar minha matilha, usando o tratado como pretexto para roubar terras. Mas o sangue de Elara prova o contrário. Ela carrega agora a essência Lycan, um elo que desperta a profecia antiga. Garrick cuspiu no chão úmido, o som ecoando como um desafio. Profecia? Vocês são monstros amaldiçoados, Thorne. Seu reinado isolado nas montanhas nos sufoca. Eu ofereço liberdade. Entreguem o castelo, e Eudória será purgada de feras. Essa criada, seu laço a torna uma aberração, como as cicatrizes que ela esconde. Seus olhos se demoraram em Elara, traçando as curvas expostas com desdém lascivo, revivendo as humilhações de sua vida. O intendente a chamando de impura, o pai batendo por sua fealdade sardenta. Ela encolheu os ombros instintivamente, o medo de monstruosidade se agitando em seu peito. Mas o laço pulsou, transformando a dor em fúria. Você não sabe nada sobre mim, rebateu Elara, dando um passo à frente apesar do tremor em suas pernas. Sua voz saiu firme, carregada pela emoção crua do trauma superado. A rejeição que a moldara agora se tornava escudo. Eu fui vendida como tributo, tratada como lixo por humanos como você. Mas Thorne, ele vê além das sombras. O tratado não é prisão, é ponte. E se o laço me torna aberração, então que seja. Prefiro uivar com feras do que me curvar a caçadores covardes. Draven rosnou, debatendo-se contra as correntes presas à mostra. Ela mente. Seu sangue humano enfraquece o alfa, desperta a maldição da solidão em todos nós.
Mas Thorn ergueu a mão, silenciando-o com um olhar que fez o ar crepitar. Basta. O laço não enfraquece. Ele cura. Elara, toque o artefato. Ele apontou para uma relíquia em um pedestal próximo, um tomo antigo, encadernado em couro de lobo, guardado por runas que brilhavam como veias de prata. Diziam que o tomo das memórias reveladas mostrava verdades ocultas, ligadas ao sangue e à lua. Elara hesitou, o coração martelando, mas estendeu a mão trêmula. Ao tocar a capa, uma visão coletiva os invadiu. Flashes de uma ancestral de Thorn, uma Lycan rainha selando o tratado com uma humana pura, misturando sangue em um ritual que quebrava maldições de isolamento. Mas também perigos. A lua cheia invocando uma escolha, mortalidade ou imortalidade, amor ou destruição. Garrick riu histericamente. Vejam, ela desperta o caos. Matem-na, e o trono é nosso. Um guarda-traidor escondido nas sombras saltou com uma adaga de prata mirando o pescoço de Elara. Thorn se interpôs. O golpe raspando seu braço, sangue Lycan escorrendo como elixir negro. A dor o fez rosnar, mas Elara gritou, o laço se ativando novamente. Uma névoa prateada emanou dela, envolvendo o agressor e congelando-o em agonia. Veias de magia sutil o queimando por dentro. O traidor caiu convulsionando enquanto guardas leais surgiam, arrastando os agitados prisioneiros para as celas mais profundas. Ofegante, Thorn se virou para Elara, o sangue pingando de seu ferimento, os olhos cheios de uma paixão feroz. Ele a puxou para si, os corpos colidindo em um abraço urgente, o calor dele contra sua pele fria, enviando ondas de desejo que a fizeram gemer baixinho. Você me salva de novo, murmurou ele, lábios roçando sua orelha, o cheiro de sangue e pinho a envolvendo como um vício. Mas a lua cheia chega ao amanhecer. O ritual deve ser completado, um pacto de sangue verdadeiro, ou Garrick e seus aliados nos dilacerarão. Escolha, fique mortal e perca o laço, ou una-se a mim na imortalidade e enfrente o mundo como minha alfa. Elara tremia em seus braços, o tomo ainda pulsando em sua mente, revelando sua essência. Não uma sombra quebrada, mas uma luz capaz de curar monstros. Lágrimas escorreram, misturando-se ao sangue dele, enquanto a chuva lá fora uivava como uma matilha chamando. Nas profundezas das masmorras, Garrick sussurrava conspirações, e o castelo inteiro parecia prender a respiração, aguardando o despertar de um amor que desafiava deuses e maldições. O destino de Eldória pendia em um fio de prata, e Elara, pela primeira vez, sentia o peso de seu próprio poder, um fogo que queimava as correntes da Unworthiness, forjando-a em algo eterno. A lua cheia se erguia sobre as montanhas esquecidas como uma coroa de prata impiedosa, banhando o castelo de sangue negro, em um brilho etéreo que infiltrava as fendas das masmorras e subia pelos corredores sinuosos. A névoa da tempestade dissipara-se, deixando um ar gélido e carregado de expectativa, onde cada sombra parecia uivar em antecipação. O castelo inteiro pulsava como um ser vivo, as runas nas paredes brilhando com uma intensidade febril, ecoando a maldição ancestral que amarrava a linhagem de Thorn à solidão eterna. Elara sentia isso em suas veias, o laço de sangue agora um rio caudaloso, misturando sua essência humana à selvageria Lycan, despertando um formigamento que se espalhava pelo corpo como fogo líquido. Thorn a guiava para cima, saindo das profundezas úmidas das masmorras, seu braço firme ao redor de sua cintura, um escudo contra o caos que Garrick e os traidores haviam semeado. O ferimento em seu braço ainda sangrava, gotas escuras marcando o chão de pedra como selos de um pacto inevitável. Seus olhos âmbar fixavam-se nela com uma intensidade que a fazia tremer, não de medo, mas de um desejo profundo que a consumia. A escolha é sua, Elara, murmurou ele, parando em uma alcova iluminada por uma tocha solitária, onde o ar cheirava a resina queimada e terra úmida. O ritual da lua cheia exige sangue verdadeiro. Una-se a mim, e quebramos a maldição juntos, mas se recusar o laço se desfaz, e você volta às sombras, sozinha, como sempre foi.
Elara encostou-se à parede fria, o vestido rasgado colando a pele suada, expondo as curvas que outrora a envergonhavam. As sardas em seu rosto pareciam pulsar sob o luar filtrado, e as cicatrizes antigas, vergões fantasmas de um pai cruel e uma mãe ausente, doíam como lembretes de sua unworthiness. Mas o laço sussurrava verdades. Ela não era mais a criada rejeitada, vendida como tributo para aplacar tratados frágeis. Era o elo da profecia, o sangue puro que podia curar o Alfa Eterno. Eu tenho medo, confessou, a voz trêmula, lágrimas quentes escorrendo por bochechas coradas. Medo de me tornar monstro, como eles dizem, de perder o que resta de mim, mas, sem você, o que sou? Uma sombra vazia, ecoando as pancadas do passado. Thorne se aproximou, seu corpo imponente preenchendo o espaço, o calor primal dele contrastando com o frio da noite. Ele ergueu sua mão até os lábios, beijando a palma com uma ternura que desarmava sua alma. Você nunca foi monstro, Elara. Eles te viam assim para se sentirem fortes. Eu vejo sua luz, a gentileza que defendeu uma fera, a coragem que parou traidores. O ritual não te rouba, ele te completa. Seus lábios roçaram sua pele, enviando arrepios que se concentravam em seu ventre, um desejo sensual florescendo como flores noturnas sob a lua. Ela sentiu o peito dele subir e descer contra o seu, os músculos tensos roçando seus seios, e um gemido baixo escapou de sua garganta, misturando vulnerabilidade a uma ânsia proibida. Antes que pudesse responder, um alarido irrompeu dos andares superiores, rosnados furiosos, o clangor de espadas e o grito de servos em pânico. Eles escaparam! Rugiu um guarda Lycan correndo pela escadaria. Garrick e Draven romperam as correntes com magia negra. Vem pela sala do ritual. Thorne praguejou, garras se estendendo, mas Elara agarrou sua capa, o laço pulsando como um chamado. Juntos, disse ela, os olhos castanhos flamejando com determinação recém-nascida. Eu sinto o poder. Deixe-me ajudar. Eles correram para a sala das sombras eternas, onde o altar ancestral aguardava sob o domo aberto ao céu. O espelho oval refletia a lua cheia, ampliando sua luz prateada sobre o piso de mármore negro, entalhado com runas que brilhavam como veias expostas. O tomo repousava aberto no pedestal, páginas amareladas sussurrando a profecia. Sangue puro e alfa eterno, unidos na lua, quebram as correntes da solidão. Mas o ar crepitava com ameaça. Garrick irrompeu pela porta, flanqueado por Draven e meia dúzia de traidores, lâminas de prata reluzindo. Acabou, Thorne! Gritou o Lorde, olhos faiscando com ódio fanático. Sua vadia humana desperta o caos. Mataremos vocês e purgarei Eldória de feras. O combate explodiu em um vórtice de fúria. Thorne se transformou parcialmente, pelagem prateada eriçando-se nos ombros, garras dilacerando o ar, enquanto derrubava 2 traidores com golpes precisos. Draven saltou para Elara, presas à mostra, rosnando. Seu sangue envenena a matilha. Mas ela ergueu as mãos, o laço se ativando como uma tempestade interna. Névoa prateada emanou dela, envolvendo o Beta em correntes de magia sutil, forçando-o a ajoelhar-se em agonia. Não mais, gritou ela, a voz ecoando com autoridade alfa, traumas se transmutando em poder. O intendente, escondido entre os traidores, avançou com uma adaga, ecoando as humilhações passadas. Aberração sardenta! Volte ao lixo! Mas Thorne o interceptou, cravando garras em seu ombro, protegendo-a com um rugido que abalou as paredes. Garrick mirou uma flecha envenenada no coração de Thorne, mas Elara se interpôs novamente, o projétil raspando seu braço e reacendendo a dor antiga. Sangue escorreu, misturando-se ao dele no chão do altar, ativando as runas. A lua pareceu pulsar, e uma visão coletiva os invadiu. A deusa da lua tecendo o tratado original, abençoando uniões que curavam maldições. Agora! Urrou Thorne, puxando Elara para o centro. Ele cortou a palma da mão com uma garra, oferecendo o sangue negro e reluzente. Beba e una-se a mim. Escolha a imortalidade. Conosco. Com o coração em chamas, Elara levou a mão dele aos lábios, bebendo o elixir selvagem.
O gosto era de terra, pinho e eternidade, queimando sua garganta e se espalhando como fogo purificador. O laço se completou em uma explosão de luz prateada, ondas de energia varrendo a sala, dissolvendo as correntes mágicas dos traidores. Garrick gritou enquanto a névoa o consumia, sua forma se desfazendo em sombras, e Draven uivou em derrota, curvando-se ao novo Alfa. Os traidores restantes fugiram, mas o castelo ecoou com uivos de lealdade. A matilha sentia a maldição quebrada, a solidão eterna se dissipando como névoa ao amanhecer. Elara caiu nos braços de Thorn, o corpo transformando-se sutilmente, sardas brilhando como estrelas, cicatrizes se atenuando em marcas de força. Seus olhos agora carregavam um brilho âmbar, e uma pelagem prateada sutil roçava sua pele. Eu escolhi você, sussurrou ela, lábios encontrando os dele em um beijo urgente, apaixonado. O toque era elétrico, corpos se entrelaçando em uma dança sensual de cura, mãos explorando curvas outrora escondidas, respirações ofegantes misturando-se ao pulsar da lua. Ele a deitou sobre o altar, peles imaginárias envolvendo-os, enquanto o desejo se consumava em um êxtase que selava o pacto. Amor proibido transformado em eterno, traumas curados pela aceitação mútua. A lua se pôs, deixando Eldória em um alvorecer rosado, as montanhas sussurrando promessas de paz. O tratado de lua sangrenta renascia, não como prisão, mas como ponte. Thorn e Elara, Alfa e Alfa, ergueram-se juntos, mãos entrelaçadas, enfrentando o mundo com o poder de um laço forjado em sangue, coragem e redenção. Nas sombras do castelo, o espelho refletia não monstros, mas almas inteiras, pertencentes, amadas, eternas